sejam bem-vindos ao nosso canal. Meu nome é Amanda e hoje eu vou passar várias dicas de como adaptar um filhote de Shih Tzu nos primeiros dias em casa. Mas antes, deixe seu like, se inscreva no nosso canal e ative as notificações para receber vídeos toda semana de como cuidar do seu cãozinho. Os primeiros dias de um filhote em casa são especiais e críticos para um cachorro, seja ele filhote ou adulto. Seu novo cachorro ficará confuso sobre onde está e sobre o que esperar de você. Preparar uma estrutura clara para o cachorro com sua família será primordial para fazer uma transição mais suave. Antes de levar seu cachorro para casa, a primeira dica é preparar a casa para receber o novo amigo. Isso irá facilitar a sua vida e dar mais conforto ao animal. Comece escolhendo um canto tranquilo para colocar caminha do cachorro. É importante que seja um local silencioso e sem muita movimentação, pois nos primeiros dias é normal que o cão fique inseguro. Além disso, nos primeiros meses de vida, o cão costuma dormir bastante e, para isso, precisa contar com um ambiente calmo. Segunda dica: prepare um enxoval do seu cachorro. Você vai precisar comprar várias coisas para seu novo amigo, como caminha, bebedouro, comedouro, tapete higiênico, brinquedos, produtos de higiene e comida. Durante as primeiras semanas, procure oferecer ao seu filhote o mesmo alimento que o canil oferecia, seguindo todas as recomendações. Qualquer mudança repentina na dieta pode causar estresse ou distúrbios digestivos. Terceira dica: procure levar o filhote de Shih Tzu para casa durante o dia e o mais cedo possível. Não deixe para buscá-lo à noite. Chegue cedo em casa com ele e o deixe reconhecer o ambiente, brinque, alimente-o e passe o dia inteiro com ele. Se possível, fique com o cãozinho no espaço onde ele irá dormir. Não pense em deixá-lo na garagem ao chegar à noite em casa, afinal, não é porque você não tem vizinhos por perto que ele pode chorar à vontade, cansar e dormir. Pelo contrário, evite deixá-lo chorando. Quarta dica: delimite o espaço do pet nas primeiras semanas. Ao chegar em casa, leve-o para o local onde será seu cantinho, coloque sua caminha, potinhos de água e comida, brinquedos e tapete higiênico, para que ele se acostume a usar essa área para se aliviar. Aos poucos, se possível, vá aumentando a área dele após uns 5 dias. E quando ele estiver fazendo suas necessidades somente no tapetinho, então libere-o para casa. Mas sigam! Caso ele faça xixi ou cocô fora da área demarcada, pegue-o no fraga e somente no fraga diga não e leve-o imediatamente sobre o tapete higiênico. Isso fará perceber que fez besteira. Mas atenção, não adianta dar-lhe bronca se não foi exatamente no momento em que fez xixi. Não há efeito algum segundos depois. É importante que todos da casa estejam sabendo destes detalhes e haja de forma igual para que o filhote aprenda o mais rápido possível. Quinta dica: leve o filhote para um médico veterinário. Pode ser necessário levar o Shih Tzu filhote para um check-up após os primeiros dias de adaptação com você. O médico veterinário definirá um calendário de vacinação para o filhote, pois ele precisará ser vacinado antes de se misturar com outros cães. Sexta dica: deixe seu filhote dormir. Se você tem filhos pequenos, eles provavelmente irão querer brincar muito tempo com o filhote, o que o deixará muito cansado e agitado. Estabeleça uma regra para que eles nunca acordem um cachorrinho. Ao contrário de bebês, os cachorros filhotes sabem quando precisam dormir. Então, quando estiver dormindo, não o perturbe. Sétima dica: tenha paciência nas primeiras noites. As primeiras noites do filhote na nova casa podem ser tensas e estressantes para o cão, para o tutor e toda a família. Por estar sozinho, ele certamente irá chorar, uivar e arranhar a porta clamando por sua companhia. Apesar de ser um momento tenso, isso é natural.
Afinal, ele vivia numa matilha formada pela mãe e os irmãos, e agora se vê sozinho. Mas o importante é não ceder. Deixe-o chorar e repreendam apenas uma vez. Depois, não apareça mais por lá. Ele também precisa aprender a viver sozinho. Se você ceder nos primeiros dias, seu cão se tornará dependente da sua companhia e provavelmente fará um escândalo na sua ausência. Daí o choro, o latido e o uivo serão para a vida. Oitava dica: brinque durante o dia. Procure incentivar brincadeiras com o cachorro enquanto ele estiver acordado, mas sempre usando o brinquedo dele e nunca itens da casa ou seus, como chinelos. Assim, evitará que ele se acostume a morder suas coisas. As brincadeiras o ajudarão a ter uma noite mais tranquila, já que terá gasto muita energia. Além disso, nos primeiros dias, ele precisa sentir que você está por perto para ganhar segurança aos poucos. Nona dica: mantenha a atenção com os outros animais de estimação. Se você tem outros animais de estimação, procure dar atenção a eles também, para que eles não fiquem muito ciumentos. Comece por mantê-los longe e alimente-os separadamente. Uma vez que eles se conheçam uns aos outros, provavelmente se tornarão bons amigos. Até mesmo o seu gato pode aprender a conviver com o seu filhote. Décima dica: seja paciente, dê atenção e faça carinho. O novo filhote não conhece as regras da sua nova casa. Então seja paciente, dê atenção e carinho. Tudo isso ajudará a diminuir o estresse dessa adaptação. Mas sem exageros. Filhotes amam correr e conhecer um novo lar, e ficar no colo o tempo todo não será muito agradável. Todo esse processo de adaptação dura algum tempo, variando de cachorro para cachorro. Mas esse período vai ajudar a fortalecer a relação do cão com a família. Por isso, paciência, atenção e muitos carinhos são essenciais. Depois de todo esse processo de adaptação, siga o seu planejamento para alimentação, limpeza e exercícios. Se você é mãe ou pai de pet de primeira viagem e não tem ideia de como fazer esse processo de adaptação, ou tem muitas dúvidas e está com dificuldades, o nosso Guia dos Shih Tzus vai ajudar você. Vai ajudar o seu pet em todos os âmbitos da vida do seu cachorro. Você vai aprender tudo sobre alimentação, pelagem, como montar um cronograma capilar de acordo com a pelagem do seu pet, saúde, adestramento e tudo o que você precisa saber para cuidar dessa raça maravilhosa. O link do guia está na descrição do vídeo para que você possa conhecer e ver tudo o que você pode aprender. Então, pessoal, essas foram algumas dicas de como receber o filhote em casa nos primeiros dias. Espero ter ajudado vocês. E se você gostou do nosso vídeo, deixe seu like, se inscreva no nosso canal e ative as notificações para não perder nenhum vídeo novo do canal.